Mano, eu nem imaginaria andar nessa parada, tá maluco? A segurança já veio já, mano. Achamos um pico. Estou num dia diferente, com uma blusa diferente. Dessa vez eu não trouxe água, eu trouxe suquinho de laranja. Pega a visão, mano. Esse lugar aqui é lindo. Vou tentar mandar uma ali, que ela borda é meio difícil pra mim. Ela não corre nenhum grind, mas dá até dó de andar aqui, mano. Tem um cara dormindo ali. Mas vai de primeira. Eita! Que isso? Que susto! Yeah! Caralho, meu irmão. Passou geral de skate, meu irmão. Eles estão indo no pico ali, hein? Acho que eu vou seguir geral, hein? Vou mandar só mais uma pra ir embora. Uma não, né? A única. Ah, que bosta. Tá bom. Quero ir atrás deles. Pegar meu suco. Vamos lá. Qualquer coisa eu volto aqui. E vamos ver qual vai ser. Tô andando no pico da arena. Vamos ver o que, que tem pra cá. Tem um corrimão bizarro aqui. So, my name is Diego. Diego? Yeah. I'm Canyon, bro. Hey, nice to meet you. Kyra. Hey, nice to meet you. Oh, man. So, bro. Nice to meet you, man. I'm Shredden, bro. I'm Diego. You from here? No, I'm from Brazil. Oh, really? Rio. Yeah, I can tell by the shoes. Yeah. Brazilian shoes. Caralho, viado, maluquice. Pega a visão. Oh. Mano, eu nem imaginaria andar nessa parada, tá maluco? Yay! Agora foi. Oh. Que bizarro, mano. Caralho. Tá maluco, moleque? Olha a altura desse cano. Peido! Moleque, aqui é brabo. Tá, vamos dar uma nesse pico aqui. Ah. Mano, o moleque desceu esse cano aqui. Tá maluco. Isso aqui pega muito gás. Vamos ver. Tá subida, um flip e descer. Caralho, é muito gás, mano. Vamos ver. Cara, é difícil, tá? Caraca. Meu Deus. Para. Flipinho. Eita. Quase não foi. Cara, tá tentando uma trick no cano ali. Cara. Mano, ele quer descer o cano inteiro. É imenso. O tamanho dessa porra. Cara, a segurança já veio já, mano. Ah, que bad. Caralho, mano. Faltam 2 segundos, mano. Você ia
acertar agora, empata. É! 97 a 97, mano. Caralho, toca até Metallica, viado. Aí, menosada, fechando mais um vídeo aqui em Miami, muito brabo. Achei a galera lá, mano, foi insano esse vídeo. Deixa o like aí, muito importante, já manda pra geral também. Vou deixar mais dois vídeos aqui pra você clicar, só clicar aí e assiste, tá brabo. Mais outro vídeo da viagem aí, se você já viu esse aqui, assiste o outro também. Clica nas bolinhas aqui, se inscreve, tem lá meu canal também. Então é isso, obrigado pela visualização de vocês, valeu e é nóis!